E aí, seus mal acabados, bom com vocês? Visão diferente, né? Tô aqui no Cuidinho. Hoje eu vou mostrar um pouquinho do meu dia pra vocês e a gente vai bater o papo. Eu tô indo agora pra o meu segundo emprego. Eu sou músico e eu vou agora fazer a passagem de som porque temos um casamento hoje. Pra quem não sabe, eu sou músico também. E eu faço show de casamento, formatura, festa de aniversário, aniversário de boneca, velório, aniversário de cachorro, né? E a gente faz a passagem de som antes do evento. Então a gente tá... A passagem de som tá marcada para 16 horas. E eu tenho que estar lá. A gente tem que montar tudo, né? Montar o palco, deixar tudo pronto pra quando iniciar a cerimônia, tudo mais. Enfim, a gente tem que estar pronto, mas a gente faz a... O que é passagem de som? A gente tem lá o técnico de som, né? Aparelhagem, toda a aparelhagem de sonorização. E a gente faz todo o ajuste técnico de volume, retorno, porque a gente toca com retorno intra-auricular, né? Aqueles fonezinhos. A gente toca com retorno, com fone. E naquele retorno a gente ouve o metrônomo, né? Que a gente chama de clique. Fica um sonzinho tipo isso aqui, ó. E a gente ouve, né? Que é o metrônomo, né? É o tempo da música. E ali é tipo um guia pra gente. E a gente também ouve o que a gente chama de VS, né? Que é tipo um playback da música com alguns arranjos, né? Porque somos somente quatro na banda, então a gente não tem teclado, né? Piano, não temos alguns instrumentos. Então a gente complementa o som da banda com o chamado VS, que é como se fosse um playback. Então a gente tem que tocar no tempo, né? A gente chama no clique. O baterista da gente, que é o Binho, ele dispara o VS e a gente ouve no fone o clique e eu ouço também o retorno. Eu posso escolher alguns instrumentos, baixo, guitarra, alguns instrumentos para sair no meu fone para eu poder ter referência. E tudo isso é feito na passagem de som. Eu escolho a altura, né? O volume, né, que vai sair no meu fone. E isso tudo fica memorizado na mesa de som. O técnico de som, ele vai lá, programa, deixa tudo memorizado. E no, na hora do show, ele simplesmente carrega o salvamento, né? Que a gente, no jargão de música, é salvar a cena, né? Ele salva a cena, o cenário, né? A cena do show. Se tiver uma banda, aí ele pode salvar numa cena, 1, 2, 10, enfim. Se tiver outra banda, ele aperta um botão e já tá tudo memorizado lá na mesa de som. Então, para isso que serve a passagem de som. E é aquela coisa de ficar batendo na bateria. Eu vou mostrar para vocês já já. E é um vídeo diferente, tá, gente? Para vocês verem uma abordagem um pouquinho diferente do meu dia a dia. E a gente fala sobre... Vamos falar sobre moto. Vocês viram aí no título que tem temática de moto, sim. Mas eu vou mostrar aí um pouquinho do meu dia e a gente vai batendo um papo. E o papo é sobre exatamente moto de baixa cilindrada, a vantagem de você ter uma moto de baixa cilindrada no meio urbano. Esse papo não é para quem trabalha. Você que é trabalhador das duas rodas, esse papo não é para você, porque é muito óbvio, né? Moto de baixa cilindrada para quem trabalha é uma questão de necessidade, né? Pela economia. Mas esse é um bate-papo para você que tá pensando em comprar uma moto, para você que tem uma moto grande e que talvez você tenha aí uma bazuca para matar uma mosca. E é mais uma reflexão. Esse vídeo aqui é uma reflexão, tá, gente? É um bate-papo. Vou dividir meu dia com vocês. E a gente vai bater um papo e eu vou fazer algumas comparações com esse carrinho aqui, que é um Kwid. É um carro que... é um carro para ralar mesmo, pro dia a dia. É um carro super econômico, que eu faço todo o rolê aqui na cidade, que eu saio com minha filha, pego minha filha, vou buscar minha mãe. As coisas que são necessárias pro dia a dia, eu faço nesse carrinho aqui, que é um carrinho muito econômico. E é esse comparativo que eu vou fazer de um carro desse, um carro compacto, um carro super econômico, que pro dia a dia é muito barato de ter, né? O carro desse tá fazendo aí
em torno, esse meu Kwid aqui, ele tá fazendo em torno de 16 km por litro. E é um carro que eu já tenho há um ano. E foi exatamente para trabalhar, né? É um carro para trabalhar, para poder me deslocar. Eu moro um pouco longe da minha filha e moro em torno de 25, 30 quilômetros da minha filha. Então fica complicado toda vez que eu for buscá-la, buscar minha mãe, ou fazer as coisas. Eu preciso de um carro para poder buscá-la, para poder buscar minha mãe, para poder fazer as coisas do dia a dia mesmo, né? Não dá para fazer de moto tendo uma criança e uma senhorinha que é minha mãe, né? E fazer o meu corre diário também. Então é um carro muito econômico, barato de manter. E é a mesma coisa de uma moto, né? Uma moto de baixa cilindrada. Uma moto vai fazer a mesma... Vai ter a mesma vantagem de um carrinho desse, que é super compacto. Isso aqui, comparado a um carro grande, pô, isso aqui é vida. Porque você estaciona em qualquer lugar. Manutenção é barata. Seguro é barato. Então, por isso que eu quero fazer um vídeo desse pra gente fazer um comparativo, um bate-papo, e vocês também trocarem ideia comigo no chat, aí no, na realidade, nos comentários. Beleza? E aí também, não sei se vocês estão vendo direitinho aí, eu coloquei essa câmera na posição diferente aí, diferentona, mas tá valendo aí pra gente pelo menos trocar ideia, tá bom? Então eu vou agora mostrar para vocês como é que é no palco. Presta atenção. Acessa por aqui? Sim. Obrigado, irmão. Boa tarde. Boa. Filmando. Filmando? Filmando. Tudo bom? Velho, você perdeu. Eu tava ali ouvindo na estante a música da Índia ali. Foi? Tá gravando, né? Tá gravando. Que isso? Limpa até sua moto. Ah, é, velho. Mostra aí, Bimo. Isso aí você tinha mostrado pra limpar, né? Você usa pra limpar... A bateria, mas limpa tudo. Mas limpa tudo. Metal de moto limpa também, tudo, né? Limpa tudo. Propaganda aí. Limpa tudo. Limpa orquestra. Orquestra cleaner. Pô, Bento, você tá ganhando quanto aqui? Nada. Eu sou um cliente, eu adoro produto. Velho. Já é minha quarta compra. Quanto é isso? Cara, esse grande aqui, eu acho que é 70. A gente, yeah. Ele tá lembrando da terra, da terrinha dele. O cara vai começar a cantar aqui, você vai pegar logo. Pega a visão, né? Tá lembrando até, tá com saudade, velho? Você tá preso, né? Você tá ligado, né? Você tá sequestrado. A música mais clássica da sua terra, pô. Aquela dos caminhos da vida. Binho. Quando era criança, ele participou da novela, tá ligado? Caminho das Índias. Ô, Binho. Ele é aquele menino que ficava assim, ó. Sim, Binho, quanto é aqui? Cara, esse grande acho que é uns 70 reais, eu acho, ou 80 reais, não sei. E aí é um pouquinho só, né? É um pouquinho só. Isso aí é pra metal.
Pra tudo. E aí é o seguinte, pra ó, madeira, gente. Metal, pra tudo. Isso aqui é uma bateria que hoje tá custando quanto, Bia, mais ou menos? 50 conto, né? Isso aqui é uma edição limitada, tá, gente? Não sei se vocês estão vendo aqui. Exatamente, aqui no meio de um dia pra mim. Edição limitada. Vou limpar agora. Isso aqui é ouro. Legal, Bia. Eu lembro que ele falou isso aqui. Isso aqui é legal, gente. Aqui é orquestra. Vem de moto? Não, vim de carro. Deixa eu limpar lá agora pra você. Vem de moto? Bom, aqui, ó, gente. É, aqui é a nossa função. Nossa função é chegar cedo. Antes, né? Oh, legal, velho. Tem ar-condicionado? Tem ar-condicionado. Tá ligado. É. Tem ar-condicionado. E aqui é o lugar onde a gente faz as coisas acontecerem. Aqui, ó. Mesa de som. E aí a gente chega junto aqui com a galera da montagem. A gente passa o som agora. O show começa 23, né, Subinho? 23 horas. E a gente volta pra casa. Geralmente não é assim que acontece, não. Quando o show é longe, né, Binho? A gente fica no lugar. Mas como aqui dentro da cidade mesmo, a gente volta pra casa 9. Essa é a nossa aquisição, Dan. Trabalhou até que horas? Ontem até meia-noite, aí fui dormir 1 da manhã. Professor de música, músico profissional. É. Mas o que a gente não faz pra conseguir, né, chegar pois é lá nos nossos sonhos? Vou deixar aqui na descrição o link do Instagram dele. É, vamos fazer pra vocês acompanharem, quem quiser fazer aula aqui de Salvador, a galera de Salvador quer fazer aula de música. Tem uma escola de música, né? Você tem uma escola de música aqui. Aqui mesmo, Nazaré. Vizinho. Qual é o nome da escola? Instituto Musical Criativo. E aí, endereço, telefone? Rua da Poeira, 103. Telefone? Telefone, não sei se eu posso passar, não, porque vai que rola uns trote aí. É? Então vou botar aqui. Vou botar meu Instagram lá. Vou botar o Instagram, aí você manda um direct. Pronto. Daniel Alcântara Miso. Pronto, vou botar aqui no Instagram. Quem quiser aula de música, e aí quais lá são os... tem bateria, que é aula de guitarra, violão. Tô vendo se eu boto o teclado também. Chamar um professor aí. Bateria com Cezinha, né? Cezinha, professor. Nosso brother. Cezinha é sub de... Ah, Binho. Eu sou sub dele agora. É porque é o seguinte, gente, todo mundo aqui tem um substituto, né? Tem um sub. Cezinha é sub dele, que é professor na sua escola. Exato. Quem mais? Não, de professor. Ah, de professor? É. Só tem eu e Cezinha. Você e Cezinha, então é guitarra, violão e batera. Ah, tô vendo se eu vou botar um tecladista lá. Depois. Beleza. Dá procura mesmo. Bota bonga pra dar aula. É, bonga tá estourado. Estouradaça, hein, bonga. Olha, bonga que é híbrido, né? Ele é híbrido. É, ele é. Pois é, a gente aqui, ó. Tá aí. Bem legal. E o palco tá bem legal, viu, gente? Olha que legal esse palco. Vai ser um show muito massa. Show de bola. E o lugar é lindo, ó. Como é o nome daqui, Binho? Oi? O nome daqui? Igreja Nossa Senhora do Desterro. Você vai ficar onde, Binho? No centro mesmo? Aqui. No centro mesmo ou do lado? Tem uma que faz essa grana aqui no palco de... Ah, é. Vai ficar ali mesmo, né? Pois é, pessoal. E pra variar, o gerador foi ligado somente agora, né? Olha só que horas. 18h15. A gente chegou aqui 15 horas. O pessoal chegou 15 horas. E a gente ainda não conseguiu passar o som. Sempre assim, pessoal. A gente chega aqui, era pra ter passado o som 16. E só ligaram o gerador agora. E o casamento, a cerimônia começa às 7. Então, é isso. E aí vocês veem que a gente fica aqui, ó, esperando, aguardando. E aí é isso, essa é a vida do músico, né? O gerador só foi ligado agora. Ai, ai. Aqui.
O meu ponto. Isso aqui é meu ponto de retorno. Isso aqui é meu ponto de retorno. Eu uso com fone. Prontinho, vai levar a bala, baixo. Obrigado, viu, velho? Tem que tá massa, viu? Galera, valeu, viu? Obrigado, viu? Tá show, viu? Tá massa. Pois é, ó, chegamos de dia, estamos saindo à noite. Chegamos às 15 horas. E estamos agora indo para casa para tomar banho, para arrumar às 20h30. Ó, a miséria aí que causou o problema. Ó. Faltou. Ó. Vou largar aí, velho, pegar o Uber. Vou chamar o Uber, viu? I love you when you call me senhorita. Que zerda, viu?
Tchau, princesos. Tome banho, viu? Tome banho. O horário sim vai ser que horário agora, afinal? Porque... A previsão de chegar é 9 horas em casa. Em casa. E o Uber nem acertou ainda, né, meu? É. Final de show. Você tá feliz? Cansado. Que horas são? Binho, tá muito feliz, Binho? Final de show. Final de show, ó. Olha que horas. 3h17. Acabou aqui, ó. 2h e pouco, não foi? 2h15. 2h30. Acabou 2h30. Aí a gente deu um tempinho, comeu. Todos felizes, cansados, dinheiro no bolso. Dinheiro no bolso. Né não? Valeu a pena. Entregamos. Não foi não, Dan? Entregamos. Entregamos pro cliente, o cliente satisfeito. Esse é o objetivo. Ele foi no meu show. E ele foi no show dele, viu? Olha. O noivo. O noivo conhecia. Muito bom. Então vamos nessa. Aí, ó. 3h25 da manhã. Ai. Você tá doido? Você tá doido. E aí, quer ser músico? Aí, ó. Quer ser músico, amiguinho? Aí, ó, vida boa. Três e 25 aí. Bom. Deixa eu passar, Dan. Dan tá aqui. Pronto. Daniel tá aí atrás. Seguinte, pessoal, estou muito cansado. O show acabou 2h30, são 3h30. A gente deu uma parada pra comer, né, algumas coisas, beber um refrigerante, uma água. E depois desmontar as coisas, né? Então tem que desmontar equipamento, tudo mais. Não sei se vocês estão vendo alguma coisa, mas enfim. Fechar o nosso papo, né? Fechar o nosso bate-papo. Infelizmente não deu pra mostrar o show por questões óbvias, né, gente? É um casamento, né? Então não tem autorização pra filmar os noivos nem nada. Até porque é um evento privado, né? Então não tinha nada a ver eu filmar. Mas é pra vocês terem a ideia como é que é o esquema, né? Um dia comigo aqui. Pra vocês verem, estou há 12 horas trabalhando. Cheguei 3 e pouco da tarde. E tô indo pra casa 3 e pouco também. É o seguinte, galera, pra gente resumir o nosso papo, moto de baixa cilindrada tem que ser econômica, tem que ser eficiente, tem que ter eficiência energética, moto para uso urbano principalmente, né? Moto de baixa cilindrada é moto para uso urbano. Eu não acho interessante você, amiguinho, que quer comprar uma moto aí gigante para rodar no dia a dia, a não ser que você não tenha a opção de ter uma segunda moto, né? Aí realmente você vai ter que sofrer as consequências de consumo de pneu, consumo de combustível, ficar no trânsito mais preso, né? Porque moto de maior cilindrada, né? Média alta, você vai ter aí uma mobilidade bem complicada para o trânsito, para o dia a dia, enquanto a moto de baixa cilindrada, em tese, é mais leve. Em tese, porque tem as Royal, né? As Royal não são motos leves, são motos pesadas. Mas ainda assim, elas têm um jogo de cintura legal no meio urbano. São motos econômicas. Então, para você aí,
lembrando que eu falei, esse vídeo não é para quem trabalha, né, nas duas rodas. É para você que está buscando uma moto aí de baixa cilindrada ou uma moto de uso urbano. Então moto tem que ser aqui como esse carrinho aqui, aquele carrinho que você dá o cacete diário, você tem economia, você tem baixo custo de manutenção. Então aqui esse carro ele tem pneu barato, a manutenção, troca de óleo e todos os itens de troca são itens de certa forma baratos para um veículo, né, para um carro. E para moto é o mesmo pensamento. Esse aqui é o meu carro do dia a dia, o carro do batidão mesmo. E para você que quer uma moto pro batidão, a gente tem várias opções aí. Quando a gente vê moto até 160 cilindradas, Factor 150, FZ15, DK160, NK160, Crosser 150, Factor, Phaser 150, DR160, né? Já falei da DK160, NK160, Chopper Road 150. Não indico as motos da Honda, né? As motos da Honda são muito confortáveis, são motos realmente econômicas, mas a gente sabe que o motor é um motor que não é durável. E aí a gente subindo um pouquinho a cilindrada, a gente tem aí a Apache RTR200, CB300F, XRE, né? A nova XRE, quando for lançada, Lander, FZ25 e as motos da Royal todas, né, de baixa cilindrada, né, até Himalaia, são motos interessantes também. Então a gente tem uma gama muito interessante. E agora, neste momento que tá tudo alto, preço das motos absurdo, preço do seguro alto, a gente tem que realmente pensar numa moto eficiente, a moto que tem eficiência energética, assim como o carro, como esse carro aqui, que tem uma excelente eficiência energética. Eu não sei se eu falei, mas eu tô fazendo com esse carro 16 km por litro em média. Então um carrinho que tá me trazendo muita economia. Às vezes vale mais a pena tá com ele do que com a moto de média alta que eu tenho, pelo conforto e pela segurança também. Às vezes não dá pra... O trânsito tá muito muvuca, e já que eu tenho a opção dividir carro, eu prefiro, até para carregar as coisas. E é uma opção que eu tenho. Eu sei que para muita gente não tem essa opção, mas eu pondero essas coisas. E moto de baixa cilindrada, eu tenho motos da Royal, né? São motos bastante econômicas pro meio urbano, mesmo que elas sejam pesadas. Tá bom? Eu queria muito que vocês deixassem aí no comentário qual é a sua moto. Se você assistiu o vídeo até aqui agora, deixa aí no comentário qual a sua moto, tá? Deixa aí pra eu saber que moto que você tem. É uma curiosidade aí, até pra gente trocar ideia. Agora, sei que muitos de vocês falam, tá, tio Chico, mas poxa, moto de média alta aí que seja legal aí pro uso urbano. Moto Coringa, né? CB500X e CB500F. Sendo que eu prefiro a X, que é mais confortável. E são duas motos com um motor muito eficiente, muito econômico, manutenção, muito custo-benefício para a categoria. O problema é o custo de aquisição, né? O valor de aquisição dessas motos é absurdamente caro, mas compensa pagar um valor absurdo desse. Olha o que eu tô falando, que compensa, tá? Se você quer uma moto, se você só tem condição de ter uma moto, que é aquela moto para uso urbano, viagem, né? A CB500X é uma moto muito legal e é uma moto coringa. Por mais que vocês digam, poxa, tio Chico, mas tem a Dominar 400. É, só que a Dominar 400, ela não é uma moto de média alta, ela é uma moto de baixa cilindrada. Lembrando que aqui no Brasil, motos até 450 cilindradas são consideradas motos de baixa cilindrada. Beleza? Deixa aí nos comentários qual a sua moto. Deixa o joinha se você gostou. Tô bem cansado, tá bom? Deixa o joinha pra valer a pena. Viu, gente? Um beijo pra vocês. Hasta mañana.